começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na sua TV Santa Cecília, com mais 19, no sábado mesmo, às 23h30, já tem reprise na TV Com, ou seja, o programa com 20 exibições semanais. Nós estamos vamos dizer assim, uma festinha aqui dentro da Acta Morte, concessionária Kia, porque o Gustavo resolveu fazer um dia pra galera fazer test drive, né? E eu comecei a bater papo com esse querido, essa simpatia que é o Roberto Fernandes, descobri que é meu parceiro, arquiteto também, e você comprou um carro ontem, que legal. É, de fato, eu comprei um carro porque o Gustavo é bom negociante, ele tem um jogo de cintura maravilhoso, e chegamos no mesmo denominador, e acredito que para ambos lados saiu um bom negócio. Você já tinha um carro daqui, né? Qual que era? Eu tinha uma Sportage 2013 e adquiri uma zero com teto. A minha não era teto. Eu adquiri uma com teto zero quilômetro. Quem é que você achou que o atendimento? Quem é que te atendeu? Olha, a Fabi, que é a gerente aqui, e a Carol. A Carol é uma simpatia. Uma simpatia de garota. Merece. E muito atenciosa e prestativa no seu trabalho. Aliás, vocês estão vendo imagens aí, porque quem atendeu o Jean, meu amigo advogado, também foi a Carol, foi muito bem atendido, comprou um Senta também. Aliás, Santos estava merecendo uma Kia desse porte, né? Putz, merecido mesmo. Você meio que ficou na mão aí uma época, né? Fiquei, porque você lembra que tinha aquela empresa ali na Canal 3 com a Glissária? Sim. Aí eles... Inclusive, a primeira revisão do meu carro, eu fiquei 2 meses atrasado, se não ia para São Paulo, nada. Aí o Gustavo falou assim, espera que eu estou abrindo e tu vai fazer a revisão aqui. Mas será que vai dar tempo? Vai dar tempo. Aí eu consegui fazer a primeira revisão do meu carro aqui na própria Kia aqui do Gustavo e não na Alpha, porque senão eu teria que ir para São Paulo. Ainda bem que ele abriu essa Kia aqui, viu? Em compensação, comprou um zero agora. Comprei um zero. Que cor você pegou? Eu peguei branco. Eu tinha um prata e hoje mudei para o branco. Roberto Fernandes, uma simpatia, um prazer em conhecê-lo. O mesmo. Use o brinquedo com muita saúde. Olha, estou satisfeito com a nova aquisição. É, né? Porque são coisas que envaidecem a pessoa. E você sabe que o brasileiro adora um automóvel. E ele não mede esforço para poder adquirir um. Tendo ou não ter dinheiro, ele... Se vira. Se vira. Vamos dar uma olhada na peça, vou falar com o Gustavo, deixa eu procurar o Gustavo, até já. Bom, nem falar o nome dele, o cara tá no programa na moral direto, Gustavo. Sou acionista do programa. É, acionista, né? Tá vendendo muito lenço? Puta, vou te falar, graças a Deus, viu? Graças a Deus. Aquilo repercutiu, sabia? Pera aí, dá uma pausa. Põe essa frase aí do Gustavo lá no Tribunal Auto Show. Exatamente, eu acho o seguinte, na crise, alguns choram, outros vendem lenço, não é verdade? Graças a Deus, as frases dele. O nosso produto é um produto que ele oferece mais. Pô, não fala assim. Muito boa, essa é uma notada. Essa frase, olha, o pessoal mandou inbox, cara, foi um sucesso, né? Põe na marca registrada, né? Pô, em tempo de crise, alguém chora, alguém vende lenço, né, meu? Alguém tem que vender um lenço. Olha, ele me ligou, falou, Deta, já que não tem mar, tem bar, né? O bar tá ali. Mas abriu um sol, cara. Tá muito pé quente. Quarta-feira eu peguei a previsão, chuva torrencial, daquelas de deslizar o morro, cair casa. Eu falei, olha, já que não tem mar, vamos montar um bar, boteco da Acta. Bom, ontem à noite, previsão de sol. Eu falei, não é possível, é mentira. Agora olha essa lua aqui, tô concorrendo com a praia. E mesmo assim, o pessoal tá prestigiando. Que legal. Test drive, fazer, lógico, pô. Lógico. E a gente está com todos os modelos hoje de test drive. Isso que é legal. Eu acho que antes da compra, a pessoa tem que andar no produto. Independente se o carro for usado, novo, tem que andar para conhecer o produto. Eu acho. Porque eu acho que a venda se faz a hora que você tem aquele animus domini, né? O animus de dono, é verdade. Quando você vai comprar seu barco? Você não... Nossa barco. Senhora. Você não andou para caramba de barco? Uma coisa, cara. Tem que andar. Aliás, põe imagens, o Eric, eu tô dando trabalho pro Eric, meu editor. Põe imagens aí do Jean fazendo a entrega aqui, a Acta fazendo a entrega. Te mandou um abração, tá mega satisfeito com o carro. Saiu daqui e foi viajar. Foi viajar, é. Não, graças a Deus. O Jean, cara, super gente boa, mais um cliente satisfeito nosso. E é isso que a gente preserva, é esse relacionamento estreito entre a Acta e o cliente final.
entendeu? Aqui é uma empresa grande, mas ela é muito pequena. Então, eu estou todo dia na operação, faço questão de conhecer os clientes pessoalmente. Isso facilita muito para a gente poder entender a necessidade e poder oferecer o melhor negócio. Então, hoje, para a galera que está em casa entender, vão ter as próximas datas também de test drive. Lógico. A gente quer montar uma vez a cada 2 meses, uma vez a cada 40 dias, um dia de test drive. Então, a gente separa todos os modelos de toda a gama e monta circuitos de test drive para a pessoa realmente conhecer, fazer um dia diferente. Uma música ao vivo, uma bebida, para fazer um entrosamento do cliente Acta com a concessionária. Porque esse relacionamento comercial não pode parar na venda. Você vê que hoje tem várias pessoas que vieram para fazer revisão no carro por conta do evento. Hoje a oficina bombou, estava lotada a oficina. Já mata duas coisas. Lógico, vem, faz uma revisão, toma um negócio, bate um papo e de repente pode acabar até trocando de carro. É isso aí, ó. Me avisa com antecedência, vamos fazer uma chamadinha. Vamos fazer um lançamento do carro. Ah, legal. Lançamento. Fazer uma festa bacana com o lançamento. Aí você vai fazer a chamada dos todos os espectadores que vão ser convidados. Muito legal. Dá uma olhadinha, a galera tá fazendo test drive, oficina cheia. Vai fazer um test drive no carro hoje com ele. Pô, qual? Vai. Pode escolher, se você quiser. É? Sorrento 9, acho que é o carro pra você andar. Tem a tua cara. Então vou dar um rolê agora. Bom tê-lo aqui no meu lugar, na moral, de novo. Cara bom de negócio. Pessoa que tá aqui na frente, no front. Você vem aqui falar com o dono. É isso aí. Parabéns, junto, cara. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Parabéns. Valeu. Valeu, vamos lá. Vamos lá. Vou passear. Found a number with no name. Whose is this? Tried to wake you a few times. You act like you were sleeping. Depois do Gustavo me intimar, não, você vai fazer um test drive, a Lê vai me dar umas dicas, porque eu nunca dirigi esse carro, já sei que tem frescura, não precisa nem da chave. Não precisa não, só você se aproximar com a chave no bolso, ou dentro da bolsa, da carteira, se aproximar aqui na maçaneta, ó, ninguém viu, entrou no carro, ligou a ignição, tchau, ninguém me viu. Vamos com a gente? Bora passear? Bora. Vamos lá. Vamos lá. Ah, já que ofereceu, né, vamos lá passear, né? Bom, automático. Posição no drive, tranquilo. Tranquilo. Vou te falar que eu tava precisando de um carrinho desse aqui, meu. Cabe a família toda. Oh, cabe a família toda, eu e minha mulher, né? Por enquanto. Tá, por só enquanto. Dá pra você mudar os planos com esse carro. Por enquanto, aqui. Por enquanto. Queria levar a família de lambuja, são 7 lugares. Então, tem versão de 5 e 7 lugares ou ainda? Não. Agora só tudo 7. A única motorização, 6 cilindros. Esse é um carro super completo agora, com essa mudança que ocorreu em outubro. Então você está com o motor mais enxuto, 3.3. Mega econômico por ser um 6 cilindros, que as pessoas têm medo, né? Mas... é, isso que eu ia falar. Né? Apesar de ser 6 cilindros, não é beberrão. Não é sócio do posto, não. Não, né? Não, não. Com um detalhe, hein? Se vocês em casa estiverem escutando um ruído, é o ar-condicionado, que hoje está um calor tremendo. Fora isso, não tem um barulho dentro do habitáculo, né? Quase dá a impressão dele não estar nem ligado o motor. Ele tem todos os comandos do volante, ele tem uma ergonomia bastante interessante, de acesso fácil e rápido. Não é um carro que você tem que estudar em Harvard para poder entender o manual, mas ele é bem ergonômico mesmo. Fazer um curso, né? Aquele manual que é uma bíblia, tá ligado? É. Aqui, olha, tem uma opção bacana. Olha na versão isso. Anterior, esse teto duplo que olha fica uma graça. Isso! Olha isso, uma graça, eu queria falar outra palavra, com tesão esse banco esse. É. Olha que legal. Aí você pode mexer a qualquer instante, regular a abertura ou não, ou só deixar na área envidraçada quando você for viajar, fazer um passeio bacana com o sol aqui, e o arzinho condicionado ligado, se for o caso. Escuta, vocês oferecem na Acta a blindagem também? É? Vai, acelera, vamos testar o airbag. Não, ela tava brincando, não vai testar, não. Ai. Vocês oferecem blindagem lá, tem, né, blindagem pra quem quiser. Da Acta.
também tem um preço super competitivo, não se perde a qualidade em nada. Quando você vai fazer a revisão do seu próprio carro, a gente já faz a revisão da blindagem junto. Então a garantia, a gente, quem faz, conhece. É isso que eu ia te perguntar, porque geralmente o cara compra um carro zero, vai blindar e perde a garantia do carro. Exatamente. Com vocês não. Com a gente não. Pode ficar tranquilo e tem um bom poder de recompra. Porque a gente fez a blindagem, a gente conhece a blindagem, a gente faz a manutenção dela e consegue recomendar um carro seminovo blindado para os nossos amigos também. Que tem até lista de espera. Tem lista de espera? É incrível, né? Que isso! É bem bacana. A gente tem pronta entrega, algumas cores disponíveis, mas também se por acaso precisar, em 20 dias eu te entrego o carro. Super fácil de dirigir. Ali, encomenda uns três para mim. Que eu... É um detalhe legal. É. Esse interior bicolor, não sei se depois você consegue dar uma focalizada. São duas opções hoje em dia, desse interior bicolor, que é novidade. E o interior todo escuro, todo preto. Pra quem não curtiu muito a calçadinha, se por acaso tá com medo de sujar, não corre o risco, porque a borda é escura. É. Mas dá uma sutileza melhor, um carro um pouco mais clássico do que o tradicional padrão todo preto. Ale, muito obrigado. Obrigada a você. Conheço essa menina há muitos anos, verdade. Trabalhadora, batalhadora. Uhum. Sei da sua história. Gustavo Gottfried, uma boa aquisição. O carro, eu me apaixonei. Até a semana que vem, se Deus quiser. Ele é de querer. Tchau, valeu!